Marcha de Playa está constituída de 6 anos acaba. O que nós estamos produzindo na Casmes, nós estamos produzindo fruta, verdura e também na trana mesma mercancia, também outro também com medicina medicinal, com a mesma trana casa. O que com Marcha de Playa também está, nós estamos em diferentes outros sítios também, de maneira na Taste of Bonaire, nós estamos parando Rincón, nós estamos parando Antriol, nós temos diferentes caminhos com nós também.